a perguntar também porque quero, que é, tu foste vítima da chamada fake news. Já tantas vezes. Tu não sabes que eu estou aqui a trabalhar contigo a ganhar 15 mil euros. Mas deve estar. Deve estar. Umas atrás das outras. Mas esta foi especialmente, má, porque há muita gente que continua a achar que é verdade. Porque o problema é que... Estamos a falar da notícia que saiu das capazes. Da notícia que saiu do Observador, depois o Observador esteve no primeiro momento mal, no segundo momento bem, porque também fizeram a retificação. Mas o que é que eles disseram? Tinha a ver com um subsídio que as capazes se candidataram, como tantas outras entidades, um subsídio europeu para um projeto que nós temos nas escolas, que é um projeto muito importante no Alentejo, onde existe muita maior dificuldade de acesso à informação sobre a igualdade de género. E a notícia foi mal construída e pronto, e era uma notícia que nos causou algum dano, porque aquilo que basicamente parecia era que nós tínhamos metido ao bolso 75 mil euros, quando não é verdade. Nós fizemos uma candidatura que foi aceita pelas entidades europeias, como de tantas outras associações. E entretanto foi reposta à verdade, aliás. Foi reposta à verdade. As pessoas não sabem muito bem, isto também há alguma ignorância aqui associada, e eu isso percebo, porque as pessoas não sabem muito bem como é que funcionam os projetos de candidaturas europeias de qualquer entidade ou de qualquer associação. É muito difícil e ainda bem, é muito escrutinado e ainda bem. Não é assim, não nos dão assim o dinheiro e pronto, antes. Pelo contrário, tu, aliás, só te dão o dinheiro contra pagamento, ou seja, tu tens que provar que tiveste determinadas despesas para te, percebes? E, portanto, nós, na verdade, até ao momento recebemos 8 mil e poucos euros. Isto é um projeto que tem 2 anos, não é propriamente 4 conferências, como se dizia, é um trabalho muito longo e é um trabalho do qual nós nos orgulhamos imenso e que, a notícia era que nós tínhamos sido fiscalizadas, não é verdade, não houve nenhuma fiscalização às capazes, e é evidente que quando as pessoas veem capazes fiscalizadas, toda a gente ai, Alice, pronto, e foi um bocado complicado. Vocês também sofreram com o efeito dominó das raríssimas, e de repente quando as pessoas ouvem uma coisa daquelas, ai meu Deus, que elas estão para o bolso. Mas ainda bem que foi resposta à verdade, não é? Foi resposta à verdade, só que o problema, mesmo é que um boato ou uma notícia falsa, hoje em dia... por norma, quando é para dizer mal ou para odiar, as partilhas disparam. E depois, quando é resposta à verdade, poucas são as pessoas que partilham, percebes? Gosto. E, portanto, essa é a parte triste disto tudo. Mas isso também cabe à consciência de cada pessoa. Olha, eu acho. Nada.